A licenciatura em Cuidados de Beleza e Bem-Estar é única a nível nacional e constitui uma oferta formativa que vai permitir uma formação sólida nas áreas da saúde, ao mesmo tempo que dá uma visão global dos instrumentos de cuidados que contribuem para a beleza e bem-estar. O curso de Cuidados de Beleza e Bem-Estar criará uma classe diferenciada de profissionais que serão capazes de integrar os conhecimentos da saúde humana que estão associados à beleza e ao bem-estar com base na química, na biologia, na anatomia e na fisiologia, de modo a conseguirem articular estes conhecimentos básicos com todos os instrumentos de promoção de saúde e bem-estar, de forma a trabalharem com mais eficiência na recuperação do bem-estar. Os graduados do curso saberão selecionar as intervenções mais adequadas para cada caso, adotando as abordagens que têm eficácia suportada pela evidência científica, já que inclui as mais importantes novidades da tecnologia de formulação, o conhecimento e eficácia dos bioativos naturais, da alimentação e suplementos, de modo a fornecer as ferramentas que podem contribuir para a beleza e bem-estar do cliente. No final da sua formação, os licenciados saberão identificar as funções da pele que se encontram alteradas e escolher as intervenções para a sua recuperação. Manobras de relaxamento, o uso da aparatologia, a utilização de produtos cosméticos de higiene corporal e suplementos alimentares. Estes profissionais vão estar preparados para lidar com as alterações que surgem ao longo da vida, desde a adolescência até ao envelhecimento, assim como nas situações de cuidados continuados ou pacientes acamados. O curso de Cuidados de Beleza e Bem-Estar é um curso que abre horizontes para uma profissão de futuro com uma enorme perspectiva de sucesso. Eu penso que esta licenciatura permite-me aprofundar os meus conhecimentos em ciência básica, traz uma maior notoriedade para a profissão, uma maior visibilidade. Este curso permite-me continuar a estudar, posso dar continuidade, fazer um mestrado, curso de especialização e até um doutoramento.